E olha só gente, agora nós vamos falar de algo muito bacana. está aqui ao meu lado o Juliano da New Holland e olha só, quinta-feira aqui em Vilhena vai ter um evento bem bacana para um público específico, né, Juliano? Conta para gente como que vai ser? Então esse, esse é um evento que a gente está fazendo nacionalmente. Ele passa por todos os estados do Brasil e vão ser 15 etapas. Aqui em Vilhena é a terceira etapa, né? E é um show de máquinas aonde a New Holland pode demonstrar. Todos os seus produtos em uma forma lúdica de show, apresentando todas as tecnologias. Então, aqui a gente está junto com o nosso parceiro local, que é a concessionária Tratoron, que está convidando os seus clientes para as 19 horas e 45 minutos de quinta-feira estar tá participando desse momento tão especial aqui na região de Vilhena, Rondônia. E olha só, viu, gente? A gente não vai mostrar, mas a gente viu um pouquinho ali do show do ensaio. É impressionante, viu, Juliana? A gente ficou ali, quase que... A gente não queria mais sair de lá do, do local onde está tendo o ensaio. É algo sempre assim? É sempre grandioso assim? É sempre muito grandioso. E os dois últimos agora a gente teve aí uma, uma, uma presença maciça dos clientes, em torno de 1.200 pessoas. E onde... É, o show ele tem um tom muito sabe emotivo sabe as pessoas saem chorando sabe elas se identificam muito com a marca a, a New Holland está fazendo isso também porque ela está completando 40 anos da marca no Brasil e, e é uma forma de presentear os nossos produtores que são tão bem quistos pela marca Bacana, 40 an anos da New Holland aqui no Brasil. Juliane, só especifica novamente que o evento vai ser quinta-feira, vai ter o público específico, né? não é aberto assim ao público, mas vai ter as pessoas que vão poder participar. Quem são essas pessoas? Então, essas pessoas é, são, são os convidados e são os clientes do nosso concessionário, que é a Tratoron. Então, eles, em forma de, de convites ou até mesmo é, chamadas em rádio, eles estão chamando esses clientes para vir participar. E depois desse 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 evento vai ter um jantar especial para todos esses clientes. Clientes da Tratoron não pode perder essa oportunidade e a gente não pode terminar essa entrevista sem te pedir para você falar um pouquinho da qualidade New Holland. Olha, é, é, é até um paradoxo a gente falar que a, a qualidade New Holland é um produto que, que que está aqui no Brasil há 40 anos e não só há 40 anos nós temos 40 fábricas no mundo todo. E na verdade a New Holland se preocupa muito com isso, porque hoje 30% de todo o nosso PIB que é do país é agricultura. Então a gente se preocupa muito e não é só vender os produtos, mas sim em vender confiança. Então é isso, isso que eu posso passar saber para vocês da marca New Holland. E tecnologia e confiança, New Holland, 40 anos aqui no Brasil, com uma apresentação muito bacana, quinta-feira à noite, aqui no Parque de Exposição de Vilhena. As imagens do Rincô Martins, Kenia Dalila, para o jornalismo da TV Alamanda.